Quantas vezes eu tenho que falar? Por quê? Eu já falei pra você que não é pra ficar cantando a música das meninas superpoderosas na minha cara e me chamando de Six Seven. Não sei por que você discute com o Kaito. Não sei por que você discute com o Kaito. Eu discuto porque eu sou trouxa. Quero saber. Eu vou dar 2 desafios pra você. Não, quer dizer, 2 tipos de pessoas que esfregam a cara ou fralda. Tem essa. Ai, que delícia! Aí eu falei. Faz isso não!